na interseção da eternidade e do agora, neste momento sagrado de conexão com o infinito. Eu me uno ao fluxo cósmico da vida. Aqui, nesta esfera de consciência, eu reconheço a profunda interligação entre minha mente e a teia da realidade que se desdobra diante de mim. Ó grande arquiteto do universo, que tece os fios invisíveis do destino, eu me volto para as profundezas do meu ser, onde as chamas da intenção ardente dançam em harmonia com as partículas subatômicas que dançam no vácuo quântico. Permita-me ser um co-criador consciente neste vasto campo de possibilidades, onde as ondas de probabilidade se entrelaçam, respondendo ao meu olhar interior. Assim como os antigos místicos da Cabala compreendiam os segredos da Sefirot, eu busco compreender os segredos da mente e do coração. Que meu pensamento seja como Sefirah Keter, a coroa que conecta meu ser infinito à divindade ilimitada, lembrando-me constantemente da minha natureza transcendental. Que meu amor seja como o Sefirah Chokhmah, a sabedoria, irradiando como a luz primordial no início dos tempos, iluminando os cantos mais sombrios da minha jornada com compaixão e compreensão. Que minha compreensão seja como o Sefirah Binah, o entendimento discernindo os padrões ocultos que regem a dança cósmica, permitindo-me alinhar minha vontade com a ordem implícita do universo. Que minha determinação seja como o Sefirah Gevurah, a severidade, capacitando-me a tomar decisões corajosas em direção aos meus objetivos, superando os obstáculos com a força interior que emana do âmago do meu ser.
Que minha compaixão seja como Sefirah Chesed, a misericórdia, guiando-me a entender e estender a mão para os outros seres desta realidade entrelaçada, reconhecendo que somos todos parte de uma única energia cósmica. Que minha harmonia seja como Sefirah Tiferet, a beleza, permitindo que meu ser brilhe em equilíbrio e integração, refletindo a verdadeira natureza da minha alma. Que minha humildade seja como o Sefirah Netzach, a vitória, lembrando-me de que, embora eu seja um co-criador, sou também um aprendiz eterno nas mãos da sabedoria infinita. Que minha empatia seja como Sefirah Hod, a majestade, reconhecendo a singularidade de cada jornada e honrando a jornada de todos os seres. Que minha conexão seja como Sefirah Yesod, a fundação, mantendo-me enraizado na minha verdade interior, enquanto me estendo em direção às estrelas. Que minha manifestação seja como Sefirah Malkut, o reino onde meus pensamentos, intenções e ações ecoam através dos véus do tempo e do espaço, moldando a realidade que experimento. Neste momento e neste lugar, eu me abro para a vastidão do cosmo interno e externo, reconhecendo que a mente é a ponte entre o infinito e o finito.
que eu possa explorar o poder da mente sobre a realidade, guiado pela luz da Kabbalah e pela sabedoria ancestral que perdura através das eras. Que assim seja, assim é. Na interseção da eternidade e do agora, neste momento sagrado de conexão com o infinito, eu me uno ao fluxo cósmico da vida. Aqui, nesta esfera de consciência, eu reconheço a profunda interligação entre minha mente e a teia da realidade que se desdobra diante de mim. Ó grande arquiteto do universo, que tece os fios invisíveis do destino, eu me volto para as profundezas do meu ser, onde as chamas da intenção ardente dançam em harmonia com as partículas subatômicas que dançam no vácuo quântico. Permita-me ser um co-criador consciente neste vasto campo de possibilidades, onde as ondas de probabilidade se entrelaçam, respondendo ao meu olhar interior. Assim como os antigos místicos da Kabbalah compreendiam os segredos da Sefirot, eu busco compreender os segredos da mente e do coração. Que meu pensamento seja como Sefirah Keter, a coroa que conecta meu ser infinito à divindade ilimitada, lembrando-me constantemente da minha natureza transcendental.
Que meu amor seja como o Sefirá Choquimá, a sabedoria, irradiando como a luz primordial do início dos tempos, iluminando os cantos mais sombrios da minha jornada com compaixão e compreensão. Que minha compreensão seja como Sefirá Biná, o entendimento discernindo os padrões ocultos que regem a dança cósmica, permitindo-me alinhar minha vontade com a ordem implícita do universo. Que minha determinação seja como Sefirá Gevurá, a severidade, capacitando-me a tomar decisões corajosas em direção aos meus objetivos, superando os obstáculos com a força interior que emana do âmago do meu ser. Que minha compaixão seja como Sefirá Chesed, a misericórdia, guiando-me a entender e estender a mão para os outros seres desta realidade entrelaçada, reconhecendo que somos todos parte de uma única energia cósmica. Que minha harmonia seja como Sefirá Tiferet, a beleza, permitindo que meu ser brilhe em equilíbrio e integração, refletindo a verdadeira natureza da minha alma. Que minha humildade seja como o Sefirá Netzach, a vitória, lembrando-me de que, embora eu seja um co-criador, sou também um aprendiz eterno nas mãos da sabedoria infinita. Que minha empatia seja como Sefirá Hod, a majestade, reconhecendo a singularidade de cada jornada e honrando a jornada de todos os seres.
Que minha conexão seja como Sefirá e Yesod, a fundação, mantendo-me enraizado na minha verdade interior, enquanto me estendo em direção às estrelas. Que minha manifestação seja como Sefirá Malkut, o reino onde meus pensamentos, intenções e ações ecoam através dos véus do tempo e do espaço, moldando a realidade que experimento. Neste momento e neste lugar, eu me abro para a vastidão do cosmo interno e externo, reconhecendo que a mente é a ponte entre o infinito e o finito. Que eu possa explorar o poder da mente sobre a realidade, guiado pela luz da Kabbalah e pela sabedoria ancestral que perdura através das eras. Que assim seja, assim é. Na interseção da eternidade e do agora, neste momento sagrado de conexão com o infinito, eu me uno ao fluxo cósmico da vida. Aqui, nesta esfera de consciência, eu reconheço a profunda interligação entre minha mente e a teia da realidade que se desdobra diante de mim. Ó grande arquiteto do universo, que tece os fios invisíveis do destino, eu me volto para as profundezas do meu ser
onde as chamas da intenção ardente dançam em harmonia com as partículas subatômicas que dançam no vácuo quântico. Permita-me ser um co-criador consciente deste vasto campo de possibilidades, onde as ondas de probabilidade se entrelaçam, respondendo ao meu olhar interior. Assim como os antigos místicos da Cabala compreendiam os segredos da Sefirot, eu busco compreender os segredos da mente e do coração. Que meu pensamento seja como Sefirah Keter, a coroa que conecta meu ser infinito à divindade ilimitada, lembrando-me constantemente da minha natureza transcendental. Que meu amor seja como o Sefirah Chokhmah, a sabedoria, irradiando como a luz primordial no início dos tempos, iluminando os cantos mais sombrios da minha jornada com compaixão e compreensão. Que minha compreensão seja como Sefirah Binah, o entendimento discernindo os padrões ocultos que regem a dança cósmica, permitindo-me alinhar minha vontade com a ordem implícita do universo. Que minha determinação seja como Sefirah Gevurah, a severidade, capacitando-me a tomar decisões corajosas em direção aos meus objetivos, superando os obstáculos com a força interior que emana do âmago do meu ser. Que minha compaixão seja como Sefirah Chesed, a misericórdia, guiando-me a entender e estender a mão para os outros seres desta realidade entrelaçada, reconhecendo que somos todos parte de uma única energia cósmica.
Que minha harmonia seja como Sefirá Tiferet, a beleza, permitindo que meu ser brilhe em equilíbrio e integração, refletindo a verdadeira natureza da minha alma. Que minha humildade seja como o Sefirá Netzach, a vitória, lembrando-me de que, embora eu seja um co-criador, sou também um aprendiz eterno nas mãos da sabedoria infinita. Que minha empatia seja como Sefirá Hod, a majestade, reconhecendo a singularidade de cada jornada e honrando a jornada de todos os seres. Que minha conexão seja como Sefirá Yesod, a fundação, mantendo-me enraizado na minha verdade interior, enquanto me estendo em direção às estrelas. Que minha manifestação seja como Sefirá Malkut, o reino onde meus pensamentos, intenções e ações ecoam através dos véus do tempo e do espaço, moldando a realidade que experimento. Neste momento e neste lugar, eu me abro para a vastidão do cosmo interno e externo, reconhecendo que a mente é a ponte entre o infinito e o finito. Que eu possa explorar o poder da mente sobre a realidade, guiado pela luz da Kabbalah e pela sabedoria ancestral que perdura através das eras. Que assim seja, assim é.
na interseção da eternidade e do agora, neste momento sagrado de conexão com o infinito. Eu me uno ao fluxo cósmico da vida. Aqui, nesta esfera de consciência, eu reconheço a profunda interligação entre minha mente e a teia da realidade que se desdobra diante de mim. Ó grande arquiteto do universo, que tece os fios invisíveis do destino, eu me volto para as profundezas do meu ser, onde as chamas da intenção ardente dançam em harmonia com as partículas subatômicas que dançam no vácuo quântico. Permita-me ser um co-criador consciente neste vasto campo de possibilidades, onde as ondas de probabilidade se entrelaçam, respondendo ao meu olhar interior. Assim como os antigos místicos da Cabala compreendiam os segredos da Sefirot, eu busco compreender os segredos da mente e do coração. Que meu pensamento seja como Sefirah Keter, a coroa que conecta meu ser infinito à divindade ilimitada, lembrando-me constantemente da minha natureza transcendental. Que meu amor seja como o Sefirah Chokhmah, a sabedoria, irradiando como a luz primordial no início dos tempos, iluminando os cantos mais sombrios da minha jornada com compaixão e compreensão. Que minha compreensão seja como Sefirah Binah, o entendimento discernindo os padrões ocultos que regem a dança cósmica, permitindo-me alinhar minha vontade com a ordem implícita do universo. Que minha determinação seja como Sefirah Gevurah, a severidade, capacitando-me a tomar decisões corajosas em direção aos meus objetivos, superando os obstáculos com a força interior que emana do âmago do meu ser.
Que minha compaixão seja como Sefirah Chesed, a misericórdia, guiando-me a entender e estender a mão para os outros seres desta realidade entrelaçada, reconhecendo que somos todos parte de uma única energia cósmica. Que minha harmonia seja como Sefirah Tiferet, a beleza, permitindo que meu ser brilhe em equilíbrio e integração, refletindo a verdadeira natureza da minha alma. Que minha humildade seja como o Sefirah Netzach, a vitória, lembrando-me de que, embora eu seja um co-criador, sou também um aprendiz eterno nas mãos da sabedoria infinita. Que minha empatia seja como Sefirah Hod, a majestade, reconhecendo a singularidade de cada jornada e honrando a jornada de todos os seres. Que minha conexão seja como Sefirah Yesod, a fundação, mantendo-me enraizado na minha verdade interior, enquanto me estendo em direção às estrelas. Que minha manifestação seja como Sefirah Malkut, o reino onde meus pensamentos, intenções e ações ecoam através dos véus do tempo e do espaço, moldando a realidade que experimento. Neste momento e neste lugar, eu me abro para a vastidão do cosmo interno e externo, reconhecendo que a mente é a ponte entre o infinito e o finito.
que eu possa explorar o poder da mente sobre a realidade, guiado pela luz da Kabbalah e pela sabedoria ancestral que perdura através das eras. Que assim seja, assim é. Na interseção da eternidade e do agora, neste momento sagrado de conexão com o infinito, eu me uno ao fluxo cósmico da vida. Aqui, nesta esfera de consciência, eu reconheço a profunda interligação entre minha mente e a teia da realidade que se desdobra diante de mim. Ó grande arquiteto do universo, que tece os fios invisíveis do destino, eu me volto para as profundezas do meu ser, onde as chamas da intenção ardente dançam em harmonia com as partículas subatômicas que dançam no vácuo quântico. Permita-me ser um co-criador consciente deste vasto campo de possibilidades, onde as ondas de probabilidade se entrelaçam, respondendo ao meu olhar interior. Assim como os antigos místicos da Kabbalah compreendiam os segredos da Sefirot, eu busco compreender os segredos da mente e do coração. Que meu pensamento seja como Sefirah Keter, a coroa que conecta meu ser infinito à divindade ilimitada, lembrando-me constantemente da minha natureza transcendental. Que meu amor seja como o Sefirah Chokhmah, a sabedoria, irradiando como a luz primordial
no início dos tempos, iluminando os cantos mais sombrios da minha jornada com compaixão e compreensão. Que minha compreensão seja como Sefirah Binah, o entendimento discernindo os padrões ocultos que regem a dança cósmica, permitindo-me alinhar minha vontade com a ordem implícita do universo. Que minha determinação seja como Sefirah Gevurah, a severidade, capacitando-me a tomar decisões corajosas em direção aos meus objetivos, superando os obstáculos com a força interior que emana do âmago do meu ser. Que minha compaixão seja como Sefirah Chesed, a misericórdia, guiando-me a entender e estender a mão para os outros seres desta realidade entrelaçada, reconhecendo que somos todos parte de uma única energia cósmica. Que minha harmonia seja como Sefirah Tiferet, a beleza, permitindo que meu ser brilhe em equilíbrio e integração, refletindo a verdadeira natureza da minha alma. Que minha humildade seja como o Sefirah Netzach, a vitória, lembrando-me de que, embora eu seja um co-criador, sou também um aprendiz eterno nas mãos da sabedoria infinita. Que minha empatia seja como Sefirah Hod, a majestade, reconhecendo a singularidade de cada jornada e honrando a jornada de todos os seres.
Que minha conexão seja como Sefirá Yesod, a fundação, mantendo-me enraizado na minha verdade interior, enquanto me estendo em direção às estrelas. Que minha manifestação seja como Sefirá Malkut, o reino onde meus pensamentos, intenções e ações ecoam através dos véus do tempo e do espaço, moldando a realidade que experimento. Neste momento e neste lugar, eu me abro para a vastidão do cosmo interno e externo, reconhecendo que a mente é a ponte entre o infinito e o finito. Que eu possa explorar o poder da mente sobre a realidade, guiado pela luz da Kabbalah e pela sabedoria ancestral que perdura através das eras. Que assim seja, assim é. Na interseção da eternidade e do agora, neste momento sagrado de conexão com o infinito, eu me uno ao fluxo cósmico da vida. Aqui, nesta esfera de consciência, eu reconheço a profunda interligação entre minha mente e a teia da realidade que se desdobra diante de mim. Ó grande arquiteto do universo, que tece os fios invisíveis do destino, eu me volto para as profundezas do meu ser
onde as chamas da intenção ardente dançam em harmonia com as partículas subatômicas que dançam no vácuo quântico. Permita-me ser um co-criador consciente deste vasto campo de possibilidades, onde as ondas de probabilidade se entrelaçam, respondendo ao meu olhar interior. Assim como os antigos místicos da Cabala compreendiam os segredos da Sefirot, eu busco compreender os segredos da mente e do coração. Que meu pensamento seja como Sefirah Keter, a coroa que conecta meu ser infinito à divindade ilimitada, lembrando-me constantemente da minha natureza transcendental. Que meu amor seja como o Sefirah Chokhmah, a sabedoria, irradiando como a luz primordial no início dos tempos, iluminando os cantos mais sombrios da minha jornada com compaixão e compreensão. Que minha compreensão seja como Sefirah Binah, o entendimento discernindo os padrões ocultos que regem a dança cósmica, permitindo-me alinhar minha vontade com a ordem implícita do universo. Que minha determinação seja como Sefirah Gevurah, a severidade, capacitando-me a tomar decisões corajosas em direção aos meus objetivos, superando os obstáculos com a força interior que emana do âmago do meu ser. Que minha compaixão seja como Sefirah Chesed, a misericórdia, guiando-me a entender e estender a mão para os outros seres desta realidade entrelaçada, reconhecendo que somos todos parte de uma única energia cósmica.
Que minha harmonia seja como Sefirá Tiferet, a beleza, permitindo que meu ser brilhe em equilíbrio e integração, refletindo a verdadeira natureza da minha alma. Que minha humildade seja como o Sefirá Netzach, a vitória, lembrando-me de que, embora eu seja um co-criador, sou também um aprendiz eterno nas mãos da sabedoria infinita. Que minha empatia seja como Sefirá Hod, a majestade, reconhecendo a singularidade de cada jornada e honrando a jornada de todos os seres. Que minha conexão seja como Sefirá Yesod, a fundação, mantendo-me enraizado na minha verdade interior, enquanto me estendo em direção às estrelas. Que minha manifestação seja como Sefirá Malkut, o reino onde meus pensamentos, intenções e ações ecoam através dos véus do tempo e do espaço, moldando a realidade que experimento. Neste momento e neste lugar, eu me abro para a vastidão do cosmo interno e externo, reconhecendo que a mente é a ponte entre o infinito e o finito. Que eu possa explorar o poder da mente sobre a realidade, guiado pela luz da Kabbalah e pela sabedoria ancestral que perdura através das eras. Que assim seja, assim é.